cruzamento. Osimhen desviou, gol! Chegou no ponto, Zielinski chuta, gol! Elmas limpou, vai fazer, chutou, é golaço! Zero. Aí o chute no canto e o gol! Inter. Que coisa, hein? Olha aí a Udinese diminuindo, é gol! Diala. Nice idea, and brilliantly driven in. Of options, Jamal Musiala, he's found Choupo-Moting! Oh, it's a good little layoff, this could be the first goal, and is! Three. Oh, that's nice. Oh, it's very nice. It's a lovely little touch off. It's really... Está rolando! É você, fã de esportes dos canais ESPN, que continua ligado na Premier League. Encara a marcação do Semedo. Bom passe. Fábio Vieira. O gol tá aberto. Gol! Odegaard! É do Arsenal! Gabriel Jesus não vem fazendo os gols, mas tem criado as oportunidades. Foi exatamente o desenho desse. Muito espaço, Zinchenko meteu cruzamento forte, Martinelli bateu, salvou o Sá, ainda Odegaard, gol! De novo Odegaard, é do líder! Vivo, esperto Gabriel Martinelli! Acreditando até o final, parecia um lance perdido, ele contra o Lembikiza, você vai perceber. Ó, o jovem lateral do Wolverhampton tinha a bola. Viva a Premier League, vamos juntos com o Newcastle e Chelsea, sou ao lado do André Donk. Chelsea finalizou, e que bolão do Joelinton, pro Almiron, ele tá demais, ajeitou com a cabeça, passou pelo Koulibaly, o chute, é gol! Gol! Uma explosão de emoção no St. James Park, uma loucura! Apita o árbitro, grande vitória do Newcastle! Sequência espetacular, e tem briga, Havertz com Burn, fechou o tempo! Baixaria no St. James Park, grande vitória do Newcastle, 1-0! Bournemouth. É mais uma oportunidade do Solanke, chuta. E a sobra, o chute perigoso e a bola perdendo mais uma oportunidade. Cobrança de falta do Cook. E aí o gol do Jadon Anthony. Eita, o árbitro, bola rolando, começa o jogo no Anfield. Vem levantamento, desvio do Roberto Firmino. Gol! Do Liverpool! Firmino, camisa número 9, para dentro da grande área. A bola viaja, tentativa, desvio! Gol! Do Southampton! Adams! Empata o jogo na marca de 9 minutos da primeira etapa. Firmino, contra a marcação do Stewart. Ela sobra no Elliot, levanta para o Nunes! Gol do Liverpool! Darwin Nunes! Na marca de 21 minutos jogados do primeiro tempo, o Liverpool volta a ficar na frente no placar do Anfield. Olha o cruzamento, bola para área, o desvio, Nunes! Gol do Liverpool! A bola com o Aaronson, bom passe, olha só, pintou do Leeds! Gol! Somerville!
para levantar os torcedores que viajaram 314 quilômetros de Leeds até Londres e que estão comemorando o gol marcado pelo holandês Sam. Olha o levantamento, Meslier, socorro, Harry Kane bateu pro gol! Harry Kane para empatar o jogo aos 25 minutos do primeiro tempo. Viu lá, foi do Roybier. Mais uma vez o Leeds, olha a chance do segundo. Gol! Rodrigo! Quem tocou no meio? Harry Kane. Olha a finalização, vai entrar. Gol! Fica sentindo o Uruguai, olha a chance do Rodrigo, bateu pro gol! Gol! Pro Dort, o levantamento pra área, olha só, apitou mais um! Gol! Tottenham com essa mudança, vai você. E lá vem ele, ó. Lá vem ele, passou, tocou, pintou no Betancourt de novo. Gol! Betancourt! Vem aí Dismarry Hall, cruzamento na área, segunda trave! Gol! Que bola do Ayoze Pérez, Barnes na cara do goleiro! Gol!